Fala rapaziada, tá começando mais um vídeo aqui no meu canal, no nosso canal. Ah, e desculpe perguntar, como que vocês estão, seus loucos da cabeça? É, tio, um dia um moleque chegou, você tá imitando no Mike 021? Eu não tô imitando Mike 021, porque esse youtuber favorito que eu sou inscrito, vocês devem se inscrever, porque eu adoro ele, sério. Então se inscreve, dá o like lá no canal dele, mas também não se esquece, né, de dar o like aqui no meu canal e no nosso também, né, porque, ó, nosso canal tá ficando foda, tio, 37 ou 38, né, eu não sei, ó, e eu vou postar o vídeo lá pra tarde, porque minha mãe, ela tirou o wi-fi da minha, meu celular, né, porque nós é foda, nós bagunça e depois tira o wi-fi, então eu vou postar lá na escola, porque eu vou hackear Wi-Fi da escola. Essa é pra minha gata. E se inscreve no meu canal, dá like, faz favor. E obrigado, seus loucos da cabeça. E hoje eu vou cortar a minha placa de 1000. Mas 1000. 1000 inscritos. 1000. 1000. 1000 inscritos. Vocês sabem o que é 1000 inscritos? Eu vou cortar. Vou cortar. Chegou ontem, lá pra 7 horas da noite. Eu vou cortar. Vocês querem ver minha placa? Quer? Então só que vocês deixarem muito like e se inscrever, mostrar para seus amigos e bombar. Então eu vou esperar. Esperou? Não, eu esperei, né? Então, já deu like, se inscreveu, ó. Caralho, olha aqui. Tá, porra, nem escovei o dente ainda, ó. Caralho. Escovado aqui, ó. Ah, tomar no rabo. Então vamos. Eu vou mostrar e cortar e vamos ver o que tem dentro. Será que tem diamante? Pepita? Vamos ver o que tem dentro. Então eu vou mostrar aqui a nossa placa de 1000 inscritos. E olha o que tá escrito. Parabéns, canal, o que você pode dizer? E vamos ver o que tem dentro. Vamos ver o que... Então, vamos abrir essa caixinha aqui. Como nós não temos numeração, né? Porque tem que se inscrever mais pra nós ganhar dinheiro, né? Uma placa de 100... 100 não, 1000 inscritos, né? 1000 inscritos, olha como que vem essa placa. Olha como que essa placa é. Tio, placa muito monstra. 1000k, 1000 inscritos. Vamos pegar ela e cortar ela. Vamos ver. Olha. Estão ouvindo o barulho? Olha, meu Deus. Ficou azul. Ficou azul. Ficou azul. Eu vou lá pegar a faca pra cortar. Vamos pegar a faca pra cortar essa placa de 100 mil k inscrito. Vamos lá pegar a faca. Você viu, né? Placa chavosa, monstra, certo? Eu vou lá pegar pra cortar, certo? Então olha ela de novo aí, que eu vou ir lá pegar a faca. Espera um minutinho. Gente, eu já vou logo avisando. Eu tô com uma faca aqui, ó. E vai ser meu pai que vai cortar, certo? Tipo, ó, meu pai aqui. E aí, pai? Vai cortar? Caramba. Então, não use isso em casa. Pede por ajuda de um adulto. Porque ela tá bem afiada. E falando sério, vai ser meu pai. Eu vou gravar. Ó, a placa. Vamos cortar a placa de 100 mil k inscritos. Olha ela. 100 mil k inscritos. Vamos cortar a placa de 100 mil k inscritos. Vamos cortar ela aqui. Vamos. Ó. Espera aí. Vamos ver, pera aí. Vamos cortar essa placa de
E pronto, gente, meu pai cortou. E hoje eu vou mostrar como o que que tem dentro. Tio, eu não tô acreditando. Tentei chorar. Mas não, não dá. Não dá. Não, eu vou mostrar o que tem dentro dessa placa. Dessa placa. Ó, vocês devem estar se perguntando por que a câmera tá virando pra lá, pra cá e pra cá. Porque eu não tenho câmera profissional. Então, dá like, se inscreva. Depois, mostra pros amigos. A YouTube vai ver que o meu canal é bom. E depois vai começar a mandar dinheiro em dólares. Em dólares. E depois eu vou comprar uma câmera. Câmera. Aí depois eu não vou ficar com o celular. Aí depois não vai ficar tremendo. Tremendo. E isso. Dá um like, se inscreva, que agora eu vou mostrar a placa. Sacredita? A placa, gente. É essa. Olha o que tem dentro. Eu cortei ela no meio. Olha o que tem dentro dela. É papelão. Você acredita? É papelão azul ainda. É papelão azul. Não tô acreditando nisso. YouTube. YouTube. Você tá me roubando? Você mesmo aí, YouTube, você tá me roubando? Olha aqui, é de papelão. Eu pensei que ia vir diamante, ouro, dinheiro, dentro, mas. Cadê? Eu quero meu diamante. Quero nem ver. Cadê? Quero meu diamante. É de papelão, olha aqui. E aí, YouTube, dá uma força aí, né? Pelo amor. Oh, meu irmão gêmeo. Que vocês gostaram desse vídeo, dá o like, explode no inscrever, no like, compartilha com os amigos e eu vou mandar um beijo para alguns inscritos, como Nicolas Cardoso. Vini Roman, escreve lá no canal dele. E uma menina de Paraíba. Paraíba, eu esqueci o nome dela. Tem tantos fãs. E muito mais. E já vai dar pra mandar esse. Se inscreva, dá o like, por favor. Só agradece.